Vai. Para um pouco, para aí. Ei, já vou puxar. Vai. Dá um rezinho, vem de novo. Ô mister, mais pra trás. Vai pra trás, vai pra trás. Aí. Me soca. Não, mas pode tirar o pé, tem que continuar. Vai ter que voltar. Bota mais. Solta um pouquinho e abotoa. Aí já dá. Yeah.
Thank you.
tá virando, Cláudio. Mm-hmm.